Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Só de boa? A nós aqui tá complicado. O pessoal atrasou, já é 8h42, a hora da minha moto ainda tá na hora normal. E a gente levantou 6 horas, só 6 horas. Tem 3 motos, mas na verdade tá indo umas 15 motos. Um monte de gente pra trás, ali já chegou uma fez e tá tudo parado, galera. Ó. É, João, tá animado? Eu tô com fome já. Ah, 381 é vida, né? Só que esse Itacuruí é bem. Não, lá no garra não. Daqui a pouquinho eu volto a gravar. Então galera, agora deu uma liberada. Infelizmente ali atrás estava agarrado. Parece um acidente fatal envolvendo um carro e uma carreta, né? Tinha um rebecão lá. Frente do carro completamente destruído. Feriado e BR acabam sempre acontecendo. Essas coisas é muito lamentável, né? A minha situação precária dessa BR-381 aqui em Minas Gerais. Sei que não é a situação só dela, mas aqui é lamentável. Olha pra você ver. Se qualquer um que perde o controle vai pra contramão. Tudo remendado, tudo cheio de buraco. Vamos, agora com o novo governo, esperar que essas coisas melhorem, né galera? Porque a verdade é que os políticos não precisam da BR diretamente. E acaba deixando nós, a população que precisa, na mão, né? Isso aqui está sendo duplicado agora algumas partes, mas já tem anos tá a mesma coisa. É, enquanto isso, vai morrendo pessoas inocentes aí, né? Muito buraco. Juntando com ela ser mão e contramão, acaba acontecendo os acidentes, né? Infelizmente, só Deus está... Não, felizmente é só Deus para nos proteger, né? Se não for Deus, nada mais poderemos fazer, né, galera? Isso aí, mas estamos indo aí, sentido Itabira, para Cachoeira e Poema, saímos de Belo Horizonte. Já está aí muito tempo, vai ficar muito tempo parado ali no posto de Beija-Flor. Na espera do pessoal, né? Mas vamos que vamos. Deus vai nos guiando, nos protegendo, nos livrando de todo mal. Vai seguindo aí que eu vou tentando filmar as melhores partes. Beleza? Galera, olha aí, ó, o bondão vindo aí atrás, ó, na frente. Vai colar aí da próxima vez no rolê aí, ó. O rolê é pesado. Areinha escorregando ali. Graças a Deus saímos já da 381. Estamos indo aqui rumo a Itabuna. Ó. A falqueira aí atrás, ó. Cheio no LED verde. Top demais, a falqueira tá zero. Hoje o pessoal vem em peso, hein, galera. Pena que nós já saiu tarde demais, é 9h36. A BR muito agarrada. Acidente e tudo mais. Graças a Deus estamos chegando aqui bem. E vamos que vamos.
BR aqui é gostosa essa aqui. Mais tranquila. Curvinha de leve. Travar a moto, senão não faz essa curva não. Fez 150 aí na frente. Pro 160, tem de tudo hoje. Gustavo Novaes da Titanzona tá aí. Umas duas, três XRE. Do meu tio, do meu primo, acho que tem mais um. Galera. Juntamos dois grupos pra vir. Ainda faltou muita gente. O solzão tá como? Motoca aí. Vamos que vamos. Estão invadindo a cidade. Oi? Nós estamos invadindo a cidade. O povo deve estar estranhando tanto de moto. É. Da hora. É igual lá em Ferro. Qualquer dia nós vamos lá, mas vamos esperar acabar essas obras aí na BR. Aí fica melhor. Daqui até lá dá pertinho. A BR é boa, depois você passa ali, ó, depois que entrou ali. É só BR lisinha, retinha. Passa um tiquinho mais pra frente ali. É porque o Marcelo entrou por aqui. Por aqui eu nem sabia vir. Eu ia ir por lá. Saber que ele vem, que é mais perto, né? Segura aí. De motão acordando o pessoal. Olha o cavalo.
Será que tá querendo passar pela terra? Aqui não vai passar pela terra, não? Não, só depois de correr. Oi? Ah, pelo jeito falta. Estamos por aqui, daqui a pouco nós voltamos a gravar, hein? Nós pegar o máximo. Aí galera, já percorremos mais de 10 km aqui nessa estrada. Falou, aí Poema tava a 12 km. Não acredito eu que nós já estamos chegando. Em cima da mancha de óleo aqui, né? Depois nós ainda deve pegar uma estrada de chão. Vamos ver, é muita moto. Muita curva aqui. As curvinhas que tem que fazer mais de boa, não conhece. São bem fechadas. Costuma ter areia e pedra também no meio, mas tem que abrir. Areia e pedra no meio da asfalto, você sabe como é que é, né? É isso aí. Vamos chegar. A galera vindo lá. Cocô. É moto que não acaba mais. Saindo do asfalto de novo. Agora é na terra, hein, galera. Agora tem que ficar atento aqui que essas motos não é prova pra isso. Nós não é os primeiros. Tem gente mais pra trás, né? Mas muita gente pra trás. De qualquer maneira, nós vamos comer, ó. Correr aqui. Muito cascalho, que escorrega demais. Esses RX tá passando bem, hein? Calhão cabuloso, viu? Muita pedra solta. Sinistro. Que vacilo aqui é chão.
Também que a terra tá socada, então não tá dando muita poeira, né? É da chuva. É, isso foi bom, mas é bom demais. Lá atrás reduziu muito. Tomara que ninguém tenha caído, né? Mata burro. Até escureceu, ó. Muito mato. Areinha, tão de boa. Ainda mais tá com garupa. Chega mais poeira solta, ó. Desliga. Furacão. Atrás deve estar dando poeira, muita gente junto. Pedrinha violenta, viu? Pedrão? Toma muito cuidado. Olha o freio. É. Passou em cima da pedra. Borboleta azul. É, foi essa que eu vi lá embaixo.
É, galera, muito lugar difícil de subir de moto assim, viu? Já pegamos cada pedreiro ali, menino. Pneu de asfalto. Tem uma CB450 ali, olha lá como é que tá indo em pé. É, parece que chegamos, graças a Deus. Aê, segura lá! Aê! Será que tem prego aqui não?